variedade de tapetes, diversas cores, diversos tamanhos, modelos, tecidos diferentes para você deixar a sua casa mais confortável. Você também encontra aqui no Centro Comercial Tiradentes. Quero dar agora é essa dica aqui, olha. Deixe a sua casa mais iluminada com os produtos do Centro Comercial Tiradentes. Vamos só conferir essa aqui. São novidades que chegaram essa semana que você vai encontrar aqui no Centro Comercial Tiradentes. Olha, lustres com cristais Swarovski, detalhes cromados, peças de decoração. São peças que realmente deixam sua casa, além de muito mais iluminada, muito mais bonita. E lembrar também, iluminação é tudo na sua casa. Você quer uma casa alegre, você quer uma casa confortável, você tem que deixar ela muito mais iluminada. E aqui você tem todas essas opções. Lâmpadas brancas, lâmpadas amarelas também. Além de tudo, uma super linha. São mais de 23 mil itens de variedades que você só encontra aqui.